Este vídeo tem o apoio cultural de Sindicato dos Marceneiros de Ubá, há 28 anos na luta pelos seus direitos. Prefeitura de Ubá, trabalhando com eficiência. Papelaria Bandeirante, papelaria, livraria e informática. Higawari, o primeiro restaurante japonês de Ubá. Estamos aqui na Universidade do Estado de Minas Gerais, na UENG, no Polo de Ubá. Aqui ao meu lado, a diretora da unidade, Kelly da Silva, que também é organizadora de um livro que foi publicado pela editora UENG. Recentemente aconteceu em Belo Horizonte, Solenidade, né? Os livros estão aqui. Fala pra gente, como é que foi o trabalho desses dois exemplares? Um é uma compilação com um trabalho de vários professores, e um foi feito aqui por dois professores aqui da unidade de Ubá, né? Então, nós temos a editora da universidade, a editora UENG, que nos proporcionou a possibilidade de publicação dos trabalhos que nós desenvolvemos na universidade fora dela. E aí, um dos trabalhos, né, esse Tecer e Entretecer a Vida, é uma organização minha com professores de outras instituições, da UFJF e do Sudoeste da Bahia, Estadual do Sudoeste da Bahia, o professor Anderson Ferrari e o professor Marcos Lopes Souza. A universidade abriu um edital e aí nós enviamos o material entre os mais de 30 materiais enviados, nós fomos selecionados, né, entre os 10 primeiros, para sermos contemplados com a publicação. Então, nós temos aqui autores do país inteiro. Nós temos, na área, né, da discussão de diversidade, gênero, a professora Constantina Xavier, da Federal do Mato Grosso do Sul, a professora Cláudia Ribeiro, da Federal de Lavras, a professora Helenita Pinheiro, da Federal de Uberlândia, entre outros pesquisadores, né, o próprio Marco Antônio Lopes, da Estadual da Bahia, Rony Polato, da Federal de Juiz de Fora, profissionais que discutem e têm trabalhos em conjuntos na temática de diversidade. Também temos um grupo de pesquisa na Federal de Juiz de Fora, do qual eu participo, e esse livro é fruto do nosso trabalho em conjunto, é um trabalho que é divulgado nas pós-graduações, nos cursos de graduação de todas essas instituições. Agora, o de ações afirmativas, que eu ajudei na organização com a professora Shirley de Lima Ferreira Arantes, da unidade UENG de Ibirité, e a professora Vanessa Regina Eleutério Miranda, da unidade da UENG da Música, faz parte de vários programas de extensão que a UENG possui, em que nós coordenamos, né, dentro desse programa, o programa de ações afirmativas. E aí o que nós fizemos é uma organização de trabalhos que nós já desenvolvemos na instituição, com professores de outras instituições também, como o professor Juvan, da Federal de Juiz de Fora, que é diretor de ações afirmativas lá na universidade. Nós temos a apresentação do livro feita pelo nosso vice-reitor, o professor José Eustáquio Brito, que também é referência na área de ações afirmativas. A professora Lucila Licínio, da UFMG, junto com a professora Vanessa, organizam um texto também. O professor Inácio Manuel Frade, lá da unidade de UENG de Leopoldina, coordenador de extensão, também trabalha a discussão de ações afirmativas na instituição. E aí o que nós fizemos foi pegar esses trabalhos, organizarmos, né? Nós tivemos o prazo de um ano para a organização do material, e o resultado foi 18 exemplares publicados, lançados agora na segunda-feira, dia 11, em que nós temos autoria e organização do material, que vai ser distribuído nas unidades da UENG e em outras instituições do país inteiro para os programas de graduação e pós-graduação. Então, o foco desse trabalho são os estudantes de pós-graduação e curso de extensões também? Curso de extensão, graduação e pós-graduação. E são livros didáticos, eles podem ser acessados por estudantes de qualquer universidade, qualquer faculdade também, por meio do site, já que eles vão ser publicados, já foram publicados pela editora da UENG?
Exato, eles vão estar disponíveis também de forma online na editora, na página da editora da UENG, para acesso liberado para qualquer público. Essa foi a primeira edição. A ideia é que isso continue ano a ano, tenha essa publicação com UENGs de todo o estado e também participação de profissionais de outras instituições? Exato. O professor Dijon, né, o nosso reitor, ele até no lançamento do livro conta a história da editora UENG, que é recente, e a história de que ela surge como uma revista científica chamada Mal-Estar e Sociedade, pensada por um professor da instituição na época, e que hoje configura a primeira publicação desses 18 exemplares com o objetivo de continuar tendo os editais para que a gente continue divulgando o trabalho da UENG junto às outras instituições e trabalhos de outras instituições também. É um trabalho da coordenação de pesquisa e extensão, a professora Terezinha Gontijo e a professora Gisele Zafar, são as nossas pró-reitoras de pesquisa e extensão, trabalharam juntas, né, com a questão do recurso. A universidade ela tem, né, todo um custo para organização do material, mas em conjunto elas conseguiram esse benefício para a instituição, né, e para todo o público universitário, seja da UENG, seja fora da UENG. Tá, gente, mais 18 livros, na verdade. Temos apenas dois aqui, mas são 18 livros didáticos, agora também no mercado, e ajudando o estudo de muitas pessoas e disponíveis de forma gratuita no site da editora da UENG e também pelo portal da UENG também. A pessoa consegue localizar por meio de hiperlinks, né? Exato. Se você entra na própria página da UENG e pesquisa editora UENG, você chega ao material. Inclusive tem outros materiais, nós temos publicação de revista científica, nós temos outros livros online que vale a pena acessar. E se você tem interesse em algum dos temas, né, e aí eu posso citar educação do campo, educação integral e programa escola integrada, economia criativa, inovação e desenvolvimento, cultura e política cultural nas universidades, direito das crianças e dos adolescentes, ações afirmativas, joalheria, escola brasileira e o projeto de educação moral para a mocidade brasileira, terceira e entreterceira vida, discussão de gênero, sexualidade, literatura e artes plásticas, diferenciação das imagens na República de Platão, uma área de filosofia, memória e resistência do patrimônio cultural e biocultural, educação e relações étnico-raciais, tempo e design, as gerações e suas lógicas de consumo, o pessoal que gosta da área de design, entre outros, como motivos de rejeição da prestação de contas de executivos municipais pelo Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais. Então, são títulos lançados na segunda-feira, dia 11, que vão se juntar a outras publicações que a UENG já possui. Esse material ele vai ser distribuído para algumas instituições, mas está disponível online para quem tiver interesse no trabalho. Ótimo, Kelly. Parabéns pelo trabalho desenvolvido, por ajudar a organizar esse material que vai enriquecer bastante os estudantes pelo país todo, não só para a cidade de Jubá. Com imagens de Gerson Pinheiro, Juliano Oliveira para a TV UAE. Bom, amigos, marceneiros e marceneiras de Jubá, estou aqui falando em nome do Sindicato dos Marceneiros, né? Está chegando o final do ano. Quero desejar a todos, trabalhadores e trabalhadoras, a todos, toda a família brasileira, um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. Que a paz de Cristo esteja sempre com todos. Que 2018, que nosso Senhor Jesus Cristo esteja no coração de todos e que nós possamos ter um 2018 com muita paz, com muito sucesso e, acima de tudo, com vitória na paz de Cristo. A Prefeitura de Ubá se preocupa diariamente com a qualidade de vida da população. O mutirão de cirurgias de catarata realizados em 2017 comprova isso. Com a iniciativa, centenas de ubaenses voltaram a ver a vida bem melhor. No meu caso é como iluminar assim, alguma coisa. Saiu na hora certa.
Ao todo, 360 cirurgias já foram realizadas, com previsão de mais 50 agendadas para as primeiras semanas de 2018. Prefeitura de Ubá, trabalhando com eficiência. A Papelaria Bandeirante está o ano inteiro com você e deseja a todos seus clientes e colaboradores um Feliz Natal e próspero Ano Novo, com muita saúde e realizações. Comprando na Papelaria Bandeirante, você ganha um cupom para concorrer a vários prêmios no Natal de Luz 2017. Venha conhecer a Papelaria Bandeirante. Papelaria, Livraria e Informática. Avenida Raul Soares 203, bem no centro de Ubá. Fones 3532 8080 e 3532 3078. Venha saborear as delícias da culinária japonesa no restaurante Higawari. Escolha entre diversos combinados, ou você pode até montar o combinado do seu jeito. Fácil e prático. Toda terça e quarta à la carte, quinta a domingo serve-se rodízio. Entregamos a domicílio de terça a domingo, de 6 à meia-noite. Peça pelo WhatsApp 984395539 ou 3532-6849. Restaurante Higawari, Avenida Raul Soares 530, segundo andar, centro, bem em frente à Praça das Mercês. A Web TV UA está em todo lugar. Siga-nos pelo Facebook, Instagram, Twitter, YouTube e pelo site www.webtvuai.com.br.